Olá, galera, meu nome é Daniel. Mais um desafio a ser apresentado para vocês. Somos da Demoto. Mais uma transformação em uma motocicleta que a gente vai fazer, tá? Vou pedir para vocês acompanhar esse vídeo aí que vai ser super legal. Mais uma transformação em uma motocicleta, em que a Demoto recebeu aí o desafio, né? Fazer a substituição do motor dessa CB450, ano 84, 85, para a substituição de um motor de uma Suzuki GS500, o qual o proprietário fez, já adquiriu esse motor com procedência. E aí a gente vai agora fazer essa substituição, fazer a alteração. Como vocês podem ver, já alteramos parte de rodagem traseira nessa motocicleta, também suspensão dianteira, tá? Já uma moto que está aí alterada alguns dos seus aspectos. Agora vamos trabalhar no chassi, na elétrica, tá? No sistema de carburação, para vir receber esse motor aí, ter um bom desempenho, porque substituir o desejo do cliente, né? E o desafio, aceitamos. Então vamos fazer, peço para vocês acompanhar, curte a nossa página aí, dá um likezinho, se inscreve no nosso canal, divulga nosso material. Nós temos muitas informações sobre elétrica, suspensão, mecânica, tá? Personalização, reforma de moto. Somos da Demoto, curte a nossa paginazinha aí, dá um like aí, tá bom, pessoal? E vai acompanhando aí que vocês vão ver a transformação da CB450 para receber a mecânica da 500 Suzuki. Valeu, pessoal!